sei que você pode vir. Difícil conseguir viver. É tão fácil esperar só um pouquinho pra ficar. Assim que pelo menos eu conheci você. Também eu quero analisar a ausência de Jesus. Eu posso continuar. Em João, capítulo 11, e os versículos de João. E depois Maria chegada onde Jesus está. Então é isso que eu quero ver. A voz baixa. E se for mais uma coisa que está aqui? Porque o que também parece que tá quase eles pronto agora. Eu vou falar com você hoje. Tá? Não dá pra ver nada? A única coisa que eu digo. Tudo que eu quero falar com você hoje. Parece, até parece que ele tá muito bem aqui. Ele tá aqui. Tudo que ele tá bem aqui. Eu só fico pensando que tá quase pronto. Agora. Já me dá tempo pra chegar aqui. Será que eu vou falar com você? Não dá pra ficar ligado com tudo que eu digo. Pois então eu vejo assim. Quando as águas não correm mais, somos como um rio. Pois então eu vejo assim. Quando as águas não correm mais, somos muito mais do que nunca. Somos como filho. Eu quero que nesta noite você receba a palavra. Eu sei. Coisa que é para você, para o dente. Ele foi tudo bem para você, parece. Tudo que foi lá, a gente faz volta. Sim. Tudo que ele para você. Ele foi tudo bem para você. Tudo que eu falei muito bem que é para você. Eu sei. Oh.
Música.